Olá, meus sonhadores! Hoje estou aqui trazendo um novo tutorial de como pintar olhos e bocas. Então, vamos lá? Primeiro, você vai criar uma camada abaixo do seu desenho para começar a pintar. Deixe no primeiro pincel e deixe também na cor branca. Com a cor branca, vamos começar a pintar a esclera. Deixe o estabilizador ligado se quiser, para deixar um traço mais firme. E vamos pintar ela toda, dos dois lados, olha. Se a sua personagem estiver sorrindo, vamos pintar também os dentes. Depois de terminar, crie uma camada acima do que você pintou, deixe cortando, deixe no pincel aerográfico e vamos deixar uma cor mesmo. Do branco puxando pro cinza. Começa a pintar as bordinhas e a parte de cima bem debaixo dos cílios. Eu deixo mais um tom de cinza e faço a mesma coisa. Depois de ter feito isso, vamos unir, criar uma nova camada abaixo para começar a pintar o olho. Vamos pintar primeiro a íris. Escolha uma cor que sua íris. Escolha a cor da íris da sua personagem e comece a pintar com o pincel normal. Na mesma camada, pinte também os lábios. Depois que já estiver pronta essa parte, e uma nova camada, aperte cortando. Deixe no lápis aerográfico, na cor que você pintou a íris, coloque agora uma mais escura e pinte por cima, acima do olho. Aqui teve um errinho, vou editar aqui, isso é normal. Volta. E agora coloque uma mais escura e faça a mesma coisa dos dois lados. Agora uma mais escura e continue, diminuindo o tamanho do pincel. Agora volto com as claras, quase branca. Isso torna o efeito de iluminação muito legal. Agora, vamos na mesma camada pintar a boca. Para pintar a boca, segue a mesma regra. Deixe no pincel aerográfico. Comece a pintar, deixando a cor mais escura. E depois uma bem clara. Na boca, eu não começo no meio, pintar parte clarinha, eu me coloco no começo da boca, como vocês podem ver. Agora deixe no tom escuro, preto se preferir, una tudo. Depois que terminar essa fase, vamos para a segunda.
Nela você vai fazer o quê? Você vai deixar uma camada acima do seu desenho e colocar para cima de todo o desenho, do rabisco. Deixe no pincel normal e deixe no preto. Essa camada terá que ficar por cima de tudo. E comece a fazer a sombra. Uma linha bem abaixo dos cílios. E também no finalzinho da boca. Na parte onde você achar que tem sombra. Como sempre, isso depende de cada desenho. Pinte ela toda. Até deixar, pode deixar bem preto mesmo. Depois, tem uma camada acima do rabisco ou debaixo da sombra. Deixe no pincel mais firme e deixe no branco para fazer o brilhinho do olho. No momento eu faço uma bolinha. E depois eu faço um tracinho embaixo. Mas isso vai depender de cada um. Coloque mais detalhes, menos detalhes. Isso vai depender de cada. Depois de ter feito essa parte, diminua a opacidade bem até onde desejar, para ficar com a sombra legal. Quando você achar que está bom, para dar os últimos retoques, bote na borracha no modo aerográfico e diminua, quer dizer, e apague o comecinho. Faça um pequeno riscozinho na boca. Essa parte também vai depender de cada um. Eu faço um pontinho risquinho. Pronto. Depois de unir tudo o que deseja, vamos agora para a maquiagem. É um bônus aqui. Para maquiagem, eu faço dois tipos. Você vai depender de qual você mais gosta. Crie uma camada abaixo do desenho, ou então acima da pele, se já estiver pintada a pele. Escolha uma cor que queira maquiagem. E faça exatamente como eu estou fazendo. Depois que já estiver pronto, você vai vir com a borracha no aerográfico e vai apagar o comecinho. O próximo jeito é muito mais simples e que eu mais uso. Deixe no aerográfico e só basta dar uma leve passada por cima dos cílios. Fica um degradê bem bonito, sem mistério algum. Basta unir e pronto. Esse foi o tutorial, espero que vocês tenham gostado. Tchauzinho!